nome é Daniel, sou dono do Voyage 84. Resolvi fazer um projeto diferenciado, arrancando a pintura do carro. Colocando umas rodas 17, tá lá 9. Coloquei também a suspensão a ar. O interior dele eu resolvi colocar os bancos da Mercedes GLA, volante Lotus. E a frente do meu carro foi um diferencial, onde eu tirei a frente original e coloquei a frente do Passat. Queria agradecer a 7008 pela oportunidade de estar gravando o meu carro. Isso aí, logo mais novos projetos, aí 7008. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? O começo do sonho era o Fusca Roxo. Sou Rodrigo, proprietário do Fusca Roxo, anos 68. Tenho ele há 20 anos. Peguei o carro para restaurar, era um carro bem antigo, bem detonado. Restauração, a pintura, depois que partiu para a customização, né? Que a gente vê o jeito que está o carro hoje, eu quis fazer tudo, era sonho ter um carro diferente. Então eu fiz toda a parte de mecânica primeiro, motor 2.300, ele está 2.300 a ar com kit nitro, aí partimos para parte toda de segurança, freio a disco nas quatro rodas, suspensão foi trabalhar na dianteira encurtada por causa das rodas que são 17 polegadas por 8, a tala 8, então o offset dela jogava 4 centímetros para fora do paralama, teve que encurtar a suspensão para poder entrar com aquelas rodas, tá? Então suspensão de rosca, então a gente abre ali o capô, faz todo o movimento para subir e descer o carro, bem macio, bem rápido. Carro bem seguro para andar. Fazer uma customização na parte traseira toda, né? A gente colocou dois subwoofers, 12 polegadas, invertido, os módulos, uma personalizada toda em couro, né? Para combinar com o restante do carro também. Fizemos painel em couro com detalhes em jacarandá. O painel é todo digital, né? Os marcadores todos digitais. O carro é antigo, mas a parte interna ficou bem moderna e bem bacana. E agradecer o canal 7008, tá, pela oportunidade que foi concedida aí. Pô, é uma honra ter o meu carro divulgado, muito bem representado aí por vocês, realmente, tá? Valeu mesmo, obrigado. Ó, tamo junto aí. Obrigado. E aí galera, beleza? Sim, se liga só, tô aqui com meu pai hoje. Todo mundo sabe aí que eu tenho essa vida esportiva aí do treino, mas eu gosto muito de carro. E a gente tem um projeto, eu e meu pai, aos poucos a gente tá conquistando aí o nosso golzinho quadrado, fazendo as coisas que ele gosta, que ele quer.
8.9, né, pai? Fala aí mais ou menos o que você tá fazendo aí no carro. Golzinho 8.8, modelo 8.9, né? Tá, turbinei ele agora, ainda tá carburado, tá 1.009, né? Tá com as rodas orbital 17, orbital todo mundo mudando, mas eu sou aquele cara assim, amante do negócio, né? Então eu gosto de orbital porque cai bem no carro, entendeu? Pode mudar, mas o meu negócio é orbital mesmo. É fixa, tá? Mandei baixar, mexendo no telescópio. Aos pouquinhos tá fazendo, né? Aos agora pouco tô fazendo. Nosso próximo passo agora é, tô esperando um recaro chegar, colocar os bancos no recaro. Uhum. Tem uns detalhes na lataria também, que aos pouquinhos a gente vem fazendo. Até o Santo aqui desenvolver, né? Falar, ó, pode mandar arrumar a lata. Porque é o único funileiro do mundo, ele quer só aquele. E o cara tem 1.000 trampos, ele quer fazer naquele. Só que o funileiro é o top, entendeu? Aquele funileiro que você confia, porque... É aquilo, tem vários, né? Mas que você confiar num funileiro é isso aí, né? Então é isso aí, galera. Eu queria agradecer a oportunidade de estar no canal de vocês aí no 7008 Filmes. Pô, sensacional. E fala aí, dá uma no salve. Legal, pra galera. Né? Salve aí, né? Queria agradecer também o pessoal do 7008 Filmes aí. Show de bola, agradeço muito. Obrigado pela oportunidade de mostrar o carro. Projeto aí. Show de bola. Devagarzinho, que a gente vai conquistar aquilo lá que a gente quer. Uhum. Um abraço para todo mundo que segue o canal. Valeu, galera. Que está assistindo a gente. É isso aí. Tamo junto. Obrigado. Valeu.